Trago pra vocês aí o melhor Free Fire X86 do momento. Mais leve, mais versátil, tanto serve para PC, tanto também para celular. Pode baixar e ficar tranquilo que não tem chance de banimento, beleza? É muito bom, tá bem otimizado e você vai conseguir rodar tranquilamente aí, tanto no PC quanto no celular, no caso mobile ou emulador, beleza?